Ser vigilante para mim é ter o privilégio de participar um pouquinho do dia a dia das pessoas, que através do meu trabalho eu posso colaborar para que o dia deles seja produtivo. O vigilante é o profissional responsável por assegurar a proteção e a segurança da empresa, controlando a entrada e a saída de pessoas e automóveis, inspecionando cargas e volumes, fazendo ronda nas instalações e verificando o estado dos equipamentos. Nosso maior desafio é estar sempre alerta para que, se caso for necessário, resguardar a vida de si próprio e a de terceiro. Devido a essa pandemia do Covid-19, foram adotados novos procedimentos como uso frequente de máscaras, estar higienizando sempre as mãos com álcool e gel ou lavando as mãos com água e sabão. Evitar o máximo possível de contato com as outras pessoas e a aglomeração no local de trabalho. E manter o local de trabalho bem ventilado. Fazendo isso, podemos assegurar a nossa saúde, a saúde dos nossos familiares e das pessoas que amamos. Evite frequentar lugares que contêm aglomerações de pessoas. Respeite o limite de distância estabelecido nas filas. Fazendo isso, você vai se prevenir de contrair o vírus. O momento em que passamos é muito delicado e nós contamos com a sua colaboração.